Olá, meu nome é Bruna, sou fotógrafa parceira do Quinto Andar e eu vou apresentar para vocês esta casa, tá bom? Aqui em Santo André. Então aqui a gente começa pela sala com a cozinha, tá bom? Então aqui é o ambiente de sala e cozinha, com a área de serviço aqui com o tanque. Aqui é um imóvel de dois dormitórios. Este daqui, tá? E este outro deste lado. Batendo bastante sol aqui no período da manhã. E aqui o banheiro social. Para conhecer melhor este imóvel, é só agendar uma visita pelo site do Quinto Andar.